Horas, Pedro Toigo, e não tem como a gente não falar num presente de Natal, não é? Pra quem não comprou ainda, pra quem tá atrasado, pra quem quer dar mais alguma coisa porque acha que a pessoa merece. É, amigo secreto. Amigo secreto. E aqui no Pedro a gente tem assim, ó, várias opções, desde a coleirinha de cachorro, exatamente, de piton, uma carteirinha básica, ó, gente, que tem várias cores, que é um presente super bacana, classudo e com preço bom. E leva a assinatura do Pedro, então eu acho que sempre faz uma diferença, não é? Sim. Isso aqui custa em torno de... Tá, R$1,99. Gente, olhem essa carteira também, que amor, carteira vermelha, que é pra trazer dinheiro, não é? Também essa é um presente é super legal. Mesmo. Uma carteira mesmo. E esse aqui pra mim também é um presente maravilhoso. Olhem que lindo, isso aqui é lançamento. Coleção nova. Olhem que lindo. Se não tá super feminino, não é? Feminino, confortável, que eu pede agora verão, não é? Com esse calor, não é, Pablo? Daí temos essa bolsinha aqui, Bárbara, que é assim, ó, que foi... Esse aqui é o hit, Pedro. Ele fez pra São Paulo, né? Olha o que é essa bolsa em vermelho. E daí dá pra gente combinar com essa mule maravilhosa. A mule de enguia e a bolsa. Olha que lindo. Não, tá maravilhoso, não é? Super. O que mais temos, Pablo, pra gente mostrar de sugestão? A sapatilha de laço também. Ah, que também é chiquérrima. Olha aqui, ó. E a gente vai querer convencer o Pedro a fazer um salto alto. Exatamente. Então, vamos ver. Essa sandália aqui também, que é linda, não é? De morrer. A bolsinha Luiza, que é um super presente, porque essa aqui, os invernos, a verão, ela tem super espaço e ela tem um tamanho ótimo, é muito chiquezinha. Uma outra sugestão de presente é a pochete, que também é incrível, essa pochete do Pedro. Um mocassim, por que não? Por que não? Por que não? Um mocassim que pode ser mule também. Então são muitas as sugestões aqui do Pedro Toigo, que fica no Beco da Barão, na Barão do Santo Ângelo, quase esquina, com a Hilário Ribeiro, na praia, agora a partir do dia 20, não é? Isso, a partir então a gente quer todo mundo na praia. O ateliê aqui não vai estar funcionando, só em Atlântida. E São Paulo. Não é? E São Paulo, sim, mas é um pouquinho mais longe pra gente ir. Não é? Mas aqui na praia é bem tranquilo, porque não tem o gaúcho que não vá pra lá, não é? Então vai estar aberto lá também a partir de janeiro, já dá pra abrir, estão abertas as encomendas de novo, não é? Mas muita coisa pronta entrega, então queremos você aqui no Pedro Toigo.